Seguinte, gente, mais um vídeo aqui de Lego Marvel Super Heroes 2. Dessa vez vamos continuar aqui, vamos entrar nesse prédiozinho aqui para fazer a missão da Gwenpool. Que, se eu não me engano, tem uma missão da Gwenpool por mapa, ou não? Não, tecnicamente não, porque são, pelo que eu vi, 10 e tem 18 partes do mapa. Isso aqui deve ter para as maiores partes do mapa, né? Porque... onde é que vê o mapa aqui? É. Aqui. É, a gente tem Manhattan, Wakanda, com partes principais, mas maiores partes. Manhattan, Wakanda, Inglaterra Medieval. Ou seja, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 partes principais. Ou seja, não, isso não se aplica de qualquer forma. Vamos começar a missão da Gwenpool. Vamos ver do que se trata. Isso é novidade. Eu não tô mais em um quadrinho. Olha só pra mim. Pés quadrados, botão na cabeça, polegares esquisitos. Que demais. Virei uma mini figura. Preciso tirar uma foto antes que isso acabe. Então tira. Se é que vai acabar. Tá com 28% de bateria, hein? Ah, o Deadpool. Referências. Que da hora. Bem, vamos para a missão, né? Que eu selecionei no caso. Bem-vindos de volta, Ok. caçadores de tijolos rosa. Fama. Ela pode ser uma amante cruel e volúvel. E hoje o meu amigo Howard, o pato, sabe disso melhor do que muita gente. Ele não anda sentindo a gratidão de seus companheiros por todas as suas bondades heróicas que salvam o dia. Não que ele faça o bem para isso, mas um tapinha nas costas de vez em quando não faz mal a ninguém. O que o Howard precisa para que as pessoas falem dele é um jogo online. Caramba, os caras fazer um MMO. Caraca. Ó, oh, louco. Então vai ser uma missão dele e do Homem-Fuleiro. Que fez as missões separadas deles já, né? Olha no que deu. Quackfu. É o Homem-Fuleiro. Pois é. Ninguém já ouviu falar dele. É um personagem 100% desconhecido. Imagina, Lego Homem-Fuleiro. Caramba, eles estão literalmente promovendo o Lego Super Heroes 2, no caso da Marvel, né? O Shocker ali, mano. Então vai ser uma fase mesmo. Esgotado? Ah, Da hora. que ótimo! Eu sabia que a gente não devia ter parado pra comer. Agora que a gente nunca vai entrar no painel. Ei, Howard, por que a gente não inventa uma distração? Pra gente entrar sem precisar de ingresso, saca? Não, isso nunca ia dar certo. Espera. Eu Dá já pra sei. entrar por aqui? Vou criar uma distração pra gente entrar. É, eu já peguei obstinada, né? Que eu tô com um multiplicador de moedas. Dá pra explodir essas peças aqui. Você vai estragar nosso disfarce. Agora, pra colocar meu genial plano de ação. Pera. Tem um tijolo rosa. Ok, que a gente automaticamente desbloqueia. Dá pra desbloquear um personagem dentro dessa fase, inclusive. Então dá pra fazer 100% da fase, ô louco. Tá, é agora. Posso quebrar isso aqui pra pegar umas peças. E agora a gente pode montar. Deixa eu ver.
Uma sirenona. Deixa eu ver, a gente tem o Stan Lee. E é, a gente tem o Stan Lee, né? O Stan Lee e o personagem extra, da hora. Tá, alguém aqui sabe mexer em computador? O Howard. Escuta aqui, pessoal. Quer dizer, atenção, participantes da convenção ou algo assim. Temos um número limitado de ingressos disponíveis no balcão lá embaixo para vocês tirarem a selfie dos sonhos com Tony Stark. Ou com o Tony Stark. O homem de ferro. Famoso bilionário, blá blá blá. Ah, que seja. Por isso, corram. Sempre funciona. Ok. Caraca, o Homem de Ferro Hulkbuster. Que não tá no jogo, eu acho, né? Infelizmente. Só que botaram ele, né? Umas peças ali. Tá. A gente precisa montar uma máquina de arcade com quem? Com as peças dele, ou não? Que isso? Ah, isso aí é o pato de ferro, né? Sim. Agora ele pode derreter as coisas também, né? Não, é um Rolex, como assim? A gente pode derreter a manopla do caos lá? Manopla do caos, manopla do infinito? Não. Ok. Vamos derreter isso aqui. Eu faço a parte extra dessa missão em off, ok? Porque deve demorar um pouquinho. Eu não quero preencher o vídeo com isso. E a gente tá fazendo as missões de Wakanda. Na real, a gente vai fazer agora as do Homem-Pântano. E da Ilha da Liberdade. E aqueles lugares perto daqui, né? Ué, mano, não dá pra derreter aquilo dali? Nossa, que da hora essa fasezinha, meu. Tá, calma aí. Antes de qualquer coisa, o que é isso aqui? Uma caixa de som gigante. O quê? Ah, é pra ele... Que isso? Ele faz o bagulho sonar, será? Deve ser. A gente pode pegar o Howard the Duck. Ah... Na real, a gente pode... Tem mais alguém preocupado com o fato de que Howard o Pato e o Homem Fuleiro estarem destruindo tudo? Não parece estranho pra mais ninguém? Só pra mim? Não, imagina. Pô, mas e agora? Vou construir algo aqui. Ah, entendi. Beleza. Daí você vem aqui. Fica aqui, por favor. Não, fica aí, por favor. Ah, ok. Robô animatrônico. Dá pra atacar o espeto dele ali. Dá pra gente construir uma rampa, no caso. Isso que eu acho. É, ele não é atleta. Temos um problema daí, né? Não dá pra. É, não dá. Tudo bem. De qualquer forma. Podemos hackear isso aqui. Que isso? Estão uns mods aí no, nas máquinas. Luke Cage. Quem é o agente M? Eu acho que aquela manopla deve valer, tipo,
No mínimo um zilhão. Ah, esse cara que tá narrando, ok. Muito bom em matemática. Construi um arcade finalmente. Dá uma olhada nesse videogame novo em folha, incluindo euzinho. TT Games. Disponível em todas as lojas boas de Cronópolis. E algumas ruins. Dá pra jogar o próprio jogo? Claro que dá. Isso! Esse jogo é radical! Radical. Que difícil esse jogo. Hora da volta olímpica. É pra ganhar moeda infinitamente? Que volta olímpica, meu. What? Precisaria também de magia, né? Água em pool aqui. Não tem como te puxar, tem? Tá, será que tem que chegar até quanto? Até 10, ok. Pois é, pessoal. É realmente fácil fazer um jogo. Uhum. Se você for um pato em uma cidade presa no tempo... Fácil, né? Claro, tá todo mundo feliz agora. Mas e quando conseguirem 100%? Quero ver. O jogo tem algum super bônus? Aventuras bônus de coleta de tijolos? Não! Esse aqui tem, né? Pet de primeiro dia. Não deixa a cabeça de caçarola chegar perto. Ele já tá perdido na realidade real. Imagina na virtual. O que é que eu tô dizendo? O jogo do Howard tem o Howard nele. Não precisa de mais nada. Me dá uma cópia. Deixa eu passar. Ok, ok, da hora. Engraçado. Assim, essa daqui vai ser uma fazinha. Foi, no caso, uma fazinha bem curtinha, né? Isso aqui também é uma missão da Gwenpool. Então a gente não pode esperar nada. Seria a missão 4 da Gwenpool? Acho que é, né? Não é em ordem isso aqui. Eles botaram. Enfim, a gente fez o verdadeiro alguma coisa. Nossa, deu um barulhão agora. Uhum. Tá, jogou bastante moeda, né? E a gente ganhou um tijolo de ouro. Correto? Tinha um personagem pra desbloquear. Ah, já desbloqueou o tijolo de ouro, né? Que acho que era pra gente desbloquear um tijolo de ouro, né? Quando a gente terminasse. Ela falou, você consegue um tijolo de ouro. Ou você, deu certo, a gente pode achar o tijolo de ouro. Que isso? Ok, tá carregando. Mas, que é esse personagem que eu tô? É o Mordo? Isso. Luke Cage no ar. É que tava mó rápido, vocês viram? Enfim, tá. Acho que precisa ir na Gwenpool, né? Bem, eu... Tá? Eu... Vamos usar aqui o Pessoa 2, que o Pessoa 2 tá muito da hora. O Pessoa 2, pra quem não sabe, é o Homem-Galinha, mano. Ele tem, tipo, todas as habilidades do jogo. Que dava pra botar nele. Ah... Pera aqui... Minas de gravidade? Não, eu já comprei. Ah, tinha que desbloquear na fase. Que... Ah, que bosta. Enfim, a gente pode voltar aqui para o mapa, né? E vamos ver o que a gente pode fazer aqui. Tem essa missão bloquear... Peraí, o quê? Que é isso? O quê? Como assim? Tem mais missão da Gwenpool? Não, né? Já acabou, né? Porque se vocês verem bem aqui, ó, tem essas coisas bloqueadas aqui, ó. Por exemplo, eu acho que já deve ser no pântano também coisa daí, né? Se você tiver uma câmera aí, eu tenho outra ideia para uma foto. Tem a Tia May ainda. Agora temos um monte de problemas novos. Cadê a Tia May? Tá aqui, ó. Mas ela é uma missão? Da sua parte. Obrigada. Agora, que tipo de foto eu ia querer? Que tal uma foto de uma das tumbas do Egito Antigo? Me disseram que uma delas é protegida... Tumbas do Egito Antigo.
Eles dariam uma foto interessante, não acha? Ok, mas pera aí. Eu te chamei, é parte aqui do bagulho? Ah, isso aqui ainda é uma missão, pô. Não é? É, eu acho que tem várias missões aqui da Tia May. Tem até outra aqui, na real. Da garota esquilo, puta vida. Tá, mas antes de qualquer coisa, a gente precisa ir lá pro Egito. Não. Até pra cá, né? Eu podia ter um Homem-Aranha, ou sei lá, com super velocidade, né? Que isso, amigo? Bom, vamos pegar o Visão aqui mesmo, que a gente desbloqueou num dos episódios passados. Que é mais rápido, né? Será que alguém com super velocidade e que voa, voa mais rápido? Se sim, a gente podia fazer, tipo, alguém pra se locomover, assim, pelo mapa aberto, né? Tipo, só com essas habilidades. Só que de qualquer forma, a gente precisa de uma tumba no Egito que seja protegida por 4 guardiões loucos. Isso aqui, né? Eu acho. Até agora a gente precisa mudar aqui pro Tony Stark tem, né? Tem. Vamos trocar o modo? E como foto, essa daqui, ó. Acho que foi, né? Não foi? Porque são 4 soldados, generais, sei lá, de pedra, né? Só se... Calma aí. É isso? Não. Quer me ajudar a pregar uma peça nos outros arqueólogos? Eu pensei em decorar essa estátua e ver se eles percebem. Aposto que esse lugar tá cheio de coisas incríveis que poderíamos usar. Então, né? Não quero assim, na real. O que eu quero? Tirar foto. Não. Pô, é meio complicadinho, hein? Usar isso aqui. Tá, mas e agora? Vou pegar aqui o Homem-Aranha. Que é melhor pra tirar foto. Eu acho, pelo menos. Eles não eram 4 bagulhinhos de pedra? Eram, né? Aqui, ó. Esse aqui é por 2... Tirei foto do exterior e do interior da tumba. Protegida por quantos? Negocinho. 4. É aquela. Assim, tem que ser, tá ligado? Pô, tem um monte de coisa aqui nos Egitos da vida. Egito tem nada a ver com a Lego, mano. O que que tá acontecendo? O que que fizeram no mundo aberto disso aqui, mano? O que que botaram isso aqui no jogo? Não sei, mas é... Da hora, de qualquer forma, né? Que é isso aqui? Tá, vamos habilitar um monumento egípcio já. Tá bom. Beleza. O cara fez um monumento, né? Tumba do faraó. Será que é essa? Olha, espero que seja, né? Porque se não for, daí não é. Pô. Será que essa é a tumba? Porque ela não é protegida por 4 bagulho, não. Suspeitinho, hein? Pra não dizer outra coisa, porque meio que não funciona, assim. Olha o que temos ali. Homem feito de areia? Opa! Homem-Areia aí do Homem-Aranha? Umas cartolas prateadas?
E agora acho que pode ser nossa última tentativa, né? De tirar uma foto da hora. Oh, ficou da hora? Eu disse que não ficou da hora. Mas é essa foto que a gente tem que tirar? Mano, é literalmente essa foto. Tá tirar uma selfie. Daí que a gente tira uma normal. Mano, como? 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 Não é possível isso. Essa? Essa? Pregar uma peça nos Mano. outros arqueólogos. Não. Eu pensei em decorar essa estátua e ver se eles percebem. Ou será que a gente Nosso precisa museu tá tirar cheio de a coisa foto antiga da que poderia estátua ser usada. decorada? Bem, vamos fazer então. Fazer o quê, né? Tá, agora a gente pode trocar aqui e puxar isso aqui. Mano, meio estranho assim. Estava pensando agorinha que a única coisa que falta ao nosso amigo é um bigode elegante. É, já botei nele. No caso, um bigode elegante. Doutor Estranho, o Mago Supremo, ao seu dispor. Chega. Que isso? Qualquer Óculos. disfarce precisa de um. Tá, agora eu preciso de alguém que diminua de tamanho. Com a Ah, Miss mal posso Marvel. esperar. Tá. Deu. Já era. Rapidinho, Fast and Furious. O que eu tô falando, gente? Eu não sei mais. Só sei que eu quero tirar uma foto dessa tumba. Também que tudo dê certo com a minha foto. Belo chapéu. Eu mesmo usaria um desses, na verdade. Pô, que mau gosto. Que ótimo! Os outros arqueólogos vão chegar daqui a pouco. Aceite isso aqui por me ajudar. Ah, mas fique à Tá bom. vontade se quiser esperar e ver a reação deles. Essa risada, tipo, socorro. Bem, já que tá bugada aqui a missão, vamos fazer a missão lá da garota Esquilo lá em Manhattan mesmo. Vocês viram? Não funciona. De qualquer forma, nem sei se a Tia May. Sei lá. Ah, de certo, a garota Esquilo é o fio condutor para essas outras missões. Tá, vamos enfrentar uns inimiguinhos aqui. Cadê? Estão ali. Algumas múmias. Deu, resolvi as infrações. O bagulho é resolver as infrações mesmo. Beleza. Vamos fazer as missões da garota Skill então. Ah, no episódio 30 eu vou fazer algo muito da hora. Assim, sério mesmo. Vai ser incrível. Mas enquanto o episódio 30 não chega. Ali pelo episódio 30. Não tenho certeza se vai ser nele mesmo, assim, isso aqui. Vamos aqui com a pior personagem do jogo. Ok. Eu não vi isso aqui, de certo, a gente tem que seguir ela. Porque, né? Ela quer ser atropelada pelo visto. Coy boy. Tá bom. Ela não é a garota Esquilo? Ah, não! Ela nos viu! Não podemos deixar que ela arruine nossos planos! Peguem ela! Esse pessoal aí Você acha que esses caras são os têm alguma coisa cavaleiros ou a ver só da com o Hydra? cosplay desaparecido? Alguma
Olha, é possível. Tá bom. Já acabou? Eita. Já acabou? A gente seguir esse caminho. Então vamos continuar. Deixa eu pegar aqui a Miss Marvel, que ela é melhor para pro combate. Eu acho. Não deixem que se aproximem da sala de contenção. Sela de contenção. Deve estar sequestrado. O rapaz. Tá bom. Agora vamos. Só pensei nisso agora, mas a gente pode estar no rastro de algo que não tem nada a ver com a nossa parada com cosplay. Eu também acho. Não faz sentido se preocupar com isso agora. Certo, vão ser várias missões da mulher Esquilo aqui. Eles não chamam ela de da garota Esquilo, né? Garota Esquilo. Só tô falando, talvez em vez de tentar vencê-la, a gente sabe fugir. Calado, tolo. Pegue ela. Esses caras não são desafios. É do Crânios, pô. Não é o Cranius? O Fin Fang Fung, que é aquele dragão gigante. Será que vai ter outro combate com ele? Que eu vi que ele tá no jogo. Agora, se vai ter outro combate com ele, eu já não sei. Isso é tudo um mal entendido. Esta é apenas uma fantasia muito convincente. Você conhece a roedora fêmea? A garota Skill? Roedora fêmea. Talvez ela possa me tirar dessa. Cadê o Modok? Ah, o Modok aqui, ó, pô. Opa, aquele é o Modok? Não, pera, tem alguma coisa errada. Sim, exatamente. Eu não sou o verdadeiro Modok. Ah, tá. Apenas um charmoso impostor profissional, também conhecido como jogador fantasiado. Jogador fantasiado. Nozes e não fruta. Como a gente pode tirar daí? Vocês precisarão de uma senha para abrir a cela. Supondo que não tenham surrado todos eles, os lacaios daqui devem saber qual é. Certo, acho que a gente tem uma nova missão. Vê o que você consegue descobrir sobre aquela. Ah, você várias missões, pô. Aqui, no caso de alguém com cara de importante passar. Aqueles caras da Ima devem estar um pouquinho mais. Então a gente já desbloqueou outra missão dela aqui, que da hora. Não, tem que ir por aí. Senhora, você pode vir aqui? Ainda estou chocado que Modok desertaria da Ima para ajudar logo a garota Esquilo. Na minha opinião, ele mereceu ser lançado no xadrez. Lançado no xadrez. Ah, então tem mais gente aqui. Você não me assusta. Eu nunca vou te dizer onde o tesouro pirata meu tataratio avô. Nunca. A senha? Eles não me contam esse tipo de coisa. Só coisas sobre tesouros piratas. Bosta. Treinamento questionado na montanha agora, pô. Deve ser algum tipo de ou algo assim. Ah, não me machuquem, por favor. Eu tenho um gato pra cuidar. Ah, princesa funguinha, no que eu fui me meter dessa vez? Ok. Quem tá vindo agora, mamãe? E agora? A senha? Eu não poderia dizer mesmo o que eu quisesse. Tudo que sei é que o cara que armou usou o nome do gato dele. Ou do cachorro. Ok. Ou assim. Outro cachorro. Sério? Isso é tudo que eu sei. Uhum. Eu tava pensando sobre esse tal Kang. E? Acho que não tô nem aí. Eu não sei nada de senha nenhuma. Mas sei que taxa de 1.667 palavras. Por dia, levaria um mês pra escrever uma novela. Como assim, meu? E aí? Será que isso ajuda? Ok. Aqui. Anda! O que mais você descobriu? Isso parece. Aham. Usou o nome do gato. Escrever um livro? Não, uma novela, né? É uma coisa nova, o quê? Ah, enfim, a tradução deu um errinho ali. Meadinha. Nome estranho pra um gato?
acredite que isso vai ser relevante de alguma forma. Vai ser a senha, no caso, né? Pelo que você me contou, acho que conseguimos. A senha é... Miadinha. Princesa, Foguinha... Ai, nossa. Tomara... Não era miadinha, ué? Ok. Olha o Modox. Obrigado, gentil esquila. E amiga. Deu certo, obrigado. Desbloquear agora até esquilo depois de 57 anos. Pela preparação do Central Park para nossa grande festança. Será que você pode ajudar eles por mim? Claro que posso. Então, cadê aqui? Ah, então agora tá desbloqueada a missão. Da hora. Eu vi que também tem alguns chefes aqui no mundo aberto. Será que aqui a gente desbloqueou um chefe também? Observadores na água. Já viram alguma coisa? Acabe com um crime que está acontecendo agora e você pode ganhar um prêmio fantástico. Mano, só as múmias fazem crime, mano. Tadinhos. O mesmo que todos os outros. Derrote as múmias, tá ligado? Uma cidade na montanha. Ok. Uma pena que quem de seus observadores na água. Vamos só pegar aqui a garota esquilo, que eu quero. Vamos ver quanto é que ela custa. 50 mil, é ok. Ela voa? Nem voa, voa. A garota... Quando a garota pediu pra gente limpar o Central Park pro evento... A gente achou... Catar latinhas... Um monte de criminosos... Tá, a gente tem que lutar com eles, né? Então a gente vai ter que seguir eles, ok. Então, pessoal, fiquem prontos. O policiamento peixe tá me dizendo... Beleza. Policiamento peixe. Ah, o Koi Boy, se eu não me engano, é... É tipo... Fala com os peixes, né? Agora precisamos lutar. Ela ataca esquilinhos. Como assim, meu? Tá, eu preciso tocar de personagem aqui, né? Por favor, vamos pegar um personagem um pouco mais forte. É o Moon Knight. Pô, esse aqui é da hora. Mas varrer os sujeitos em vez de varrer as sujeiras. E lidando com a bandidagem em vez da... Os caras são os heróizão, tá ligado? Heróizões, eles até decoram os bordões dos outros heróis. Chega! E gira o bagulho. Vara de pesca. Ah, não. Observadores na água. A única coisa que eles conseguem observar agora é uma grande nuvem marrom. Já é tão tarde assim? Não é tarde. Tá de dia aqui, pô. Tá geladinho mesmo. Também, né? Inverno aqui, de certo, em New York. Isso foi a pior coisa que já aconteceu com alguém. Mano, começar a missão foi a pior coisa que já aconteceu com alguém, né? Que, mano, nunca vai acabar isso aqui. Por que, mano? Por que que tem sempre um cara que taca fogo? Como assim? Aquela rocha parece com sua mãe? Tem que chamar o Thor aqui, mano. Beleza. Agora você vai apanhar. E agora? Diz que acabou. Chega! Mano, que absurdo. Como é que eles não... Como é que ninguém tá dando atenção pra eles, mano? A quantidade de bicho que tem nesse parque. É uma infestação. Depósito da máquina de pipoca. Vai. Foi. Mano, já era, né? Já foi 3 ondas de inimigo, né? 3 ondas de inimigo, no caso, eu digo. Já matou todos de uma área, né? Deu, né? Tá bom. Modok, sim.
Ih, será que a gente desbloqueou os dois? A gente não desbloqueou o Koi Boy. Né? Ah. Ok. Alguma coisa me diz que a história não acaba aqui. Vamos outra missão da Gwenpool? Obrigado de novo por... Ok, então essa vai ser literalmente uma missão da Gwenpool. Ok. E agora? Vamos lá. Olá. Pronto, Esquilo e seus amigos Koi Boy e Chipmunk Hunk estão dando uma festa no parque. Quer dizer, conduzindo um evento de divulgação da Fundação Pelúcia. Pelúcia. Pelúcia, parceiros eternos dos lindos universitários convertidos inadvertidamente em animais. Talvez precisem de um nome mais esperto. E também, não realizar o evento numa tempestade de neve. Olha lá o cara de cosplay maneiro que botaram pra apresentar. Aquela fantasia é demais. Será que é o Modok de verdade? Todo mundo tava se divertindo bastante, apesar da neve. Mas aí começaram a acontecer umas coisas estranhas. Briga! Stranger Things. Aparentemente ao redor de uma fera esquilo de aparência esquisita. Isso não vai ajudar a melhorar a reputação dos roedores da floresta. A garota esquilo sentiu o cheiro de uma velha inimiga, Ratatosk, conhecida como Esquilo Garota. Esquilo Garota. De Asgard, que semeia discórdia e zica em geral. E se devia estar fazendo assim? Tipo que nem um robô. Esses pobres... Isso faz o menor sentido. Foram hipnotizados em massa pra invadir a aula de meditação. E eu acho que colocar essas tartarugas no Lago dos Barquinhos não vai deixar os caras menos irritados. A água parece gelada. Isso é um desperdício de boa pizza! O apresentador, aparentemente bem fantasiado, pede aos heróis que restaurem a ordem e o nome de todos os roedores. Avante, amigos da floresta! Ok. Droga, acho que já vimos isso antes e derrotamos ele. Mas da última vez a gente teve muita ajuda. Isso pode ficar... É literalmente uma fase, né? E aquela música? Não é a sua praia? Eu tô curtindo. Tá bom. Já peguei aqui o obstinado. Estourou meu ouvido. Ela consegue tacar uma bomba, olha que coisa. Também consegue procurar as coisas, né? E toca a musiquinha. Olha, essa aqui me indicou, né? Beleza. Um ataque esquilo explosivo, mano. What? Eu fiz isso aí. Caramba! Quanto tempo você segurou essa lindeza de... Ele falou carpa nós, isso foi um trocadilho? Comigo você podia me deixar aqui o dia todo. Ok. Eu já fiz um dos 5 objetivos. Mas e agora? Mano, ela tem super força, mano. Os outros caras são inúteis, tá ligado? Uhum. Agora aqui, quem tem magia? Koi Boy tem magia? Esse amiguinho aqui tem magia? Ninguém aqui tem magia. E acho que tem um problema, né? Tá. Garota, esse aquilo pode vir aqui ou não? E agora? Esse barulhinho do esquilo sendo jogado. Ele sofrendo. Você já viu esse esquilo na vida real? Ele é mó pequenininho. Tipo, os esquilos. Parece que ele é tipo... Não, ele é tamanho de uma mão, assim.
humana. Adulta. Ou de criança. Depende do tamanho, né? Da mão e do esquilo. Né? Tá, mas... Ah, tem coisa lá. Posso entrar na água? Ah, o nosso amiguinho. Cowboy. Coy boy. Pode entrar lá, né? Quem é que pode reparar o bagulho? O próprio cowboy. Shhh, a gente faz isso depois. Conserta, vai. Ele é um mecânico subaquático? Ah, claro, como é que... Pô, tem que ter mecânico subaquático também. Como é que vão consertar, tipo, os submarinos? Dos... O que tô falando? Consertadinho. E agora a gente vai salvar... Vai gritar. É isso aí. Tartaruga nem peixe. Às vezes fico imaginando se vocês entendem mesmo os meus poderes. Quer dizer, eles meio que são próximos dos peixes. Achei que você podia fazer. Não, tem diferenças, né? Fiquei um pouco decepcionado. Ei, não fala isso, eu ainda sou útil. Vou entrar lá e dar uma olhada. Acho que tem que ir lá também. Vamos salvar o pessoal. Pegou um frango. Sempre tem esses frangos, essas linguiçona nos jogos da Lego. Sou meio errado, talvez, isso aqui. Sempre tem as cutscenes assim. Mas a tartaruga não é herbívora? Por que que ela vai ser atraída por um bagulho de frango? Chega! Roedores horríveis! Peixes escorregadores! Eu tenho meus agentes da IMA! Robotoskri! Robotoskri! Superior e minha cadeira do apocalipse! E o que vocês têm? Superioridade, nossa. Um homem Tânia e um garoto linguado. E um quebra. Nossa. Cadê o Robotorski? Tá ali o Robotorski. Tem super força? Acho que tem, né? Não tenho certeza, na real, mas... Aquela geração nova da Marvel. Nossa. Vai. Vou te metralhar. Nossa, tô metralhando esse cara. Pou. Ah, a gente pode fazer algo aqui. A gente vai precisar de conhecimento eletrônico. Olha que coisa. Esse chipmunk monkey. Explode esse monte de vibrânio inútil. E agora a gente pode montar de novo. Aqui a garota esquilo. E vamos. Ah, mais dois, vai. Novo. Eu queria o bloco rosa de montar rápido, que é o melhor bloco rosa que tem, fora os multiplicadores de moedas, né? Eu acho.
Já era. É, ficou meio óbvio na real, né? Enormes cabeças flutuantes malignas. Eu lembro. De Modok pra denegrir o nome da nossa heroína de cauda felpuda virou fumaça. E Doreen acabou com ainda mais credibilidade que antes. Hashtag falha do plano irônico, Modok. Agora só falta o Koi Boy parar de fazer trocadilhos com peixe. Já entendemos, cara. E o robô esquilo ir pra manutenção. Aí podemos salvar o progresso com a consciência limpa. Tchau. Achei justo. Achei justo. E assim termina mais um nível aqui de LEGO Marvel Super Heroes 2. Pânico no piquenique. Ó, vocês entenderam essa referência? Oh, me digam que sim, né? E o jogo crashou. Ok, basicamente o jogo crashou ali na última parte, né? Normal, assim. Não, beleza. Só que a gente teria, na real, uma última coisa pra fazer aqui, né? Porque a gente já fez essa missão da Gwenpool. A gente já fez isso aqui, correto? O que mais será que tem pra gente fazer aqui? Em New York? Porque vocês veem que tem coisas bloqueadas, né? O que, que será que são essas coisas? Será que são corridas? Que eu não terminei todas as corridas, né? Bem, aqui debaixo da água eu vou tentar não fazer muita coisa. Só que eu acho que a gente já, basicamente, assim, fez tudo aqui, né? De Nova York. É, agora o próximo objetivo vai ser fazer os bagulhos do Homem-Coisa. E é isso. Bem, vocês podem ver aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Vai ficar ali perto do... Deixa eu pegar a garota esquilo. Odeio o jeito que o Kang nos observa. Ok, cadê? Aqui, ó. Aqui, tecnicamente, teria alguma coisa. Uma coisa que eu percebi é que cada vez que você carrega o jogo, tem um crime aqui. Ou seja, não que eu queira fazer isso. Só que se a gente quisesse terminar todas essas infrações, era só vir aqui, tá ligado? Carregar e vir aqui. Mas de qualquer forma, eu vou jogando por aqui. No próximo episódio nós vamos fazer os bagulhinhos do Homem-Coisa. Fizemos aí a missão da Gwenpool. Muito daorinha. Talvez a gente vai desbloquear ela, não sei. Tchau, tchau.